Fala pessoal, beleza? João Paulo aqui falando e hoje eu tô aqui com meu pai e nós estávamos aqui revirando os nossos arquivos aqui, né? Dando uma olhada nas nossas lembranças que a gente tem aqui de viola, foto, vídeo e a gente encontrou um vídeo muito especial e bem legal e a gente quer compartilhar com vocês. Esse vídeo tá cantando o meu pai com o nosso amigo Alício, que era conhecido, tinha o nome artístico de Rondon. Nesse dia, inclusive, foi quando ele conheceu o que viria a ser o futuro parceiro dele na gravação de um disco, que seria a dupla Rondon e Zé Carvalho, que gravaram esse disco aqui, ó, pela Águia Music, ó. Então eu vou deixar na descrição do vídeo para vocês o link com as músicas desse disco aqui para que vocês possam estar conferindo, beleza? Então nesse vídeo você cantou com ele qual música? A gente cantou a música Estrela de Ouro, que é do Tião Carreiro e Pardinho. Então nessa chácara aí, que a gente foi em 2011, né? Isso. A gente cantou essa música aí, Estrela de Ouro. Espero que vocês gostem e curta aí bastante aí. É isso aí, pessoal. Foi cantado no improviso ali. Então eu espero que vocês gostem. Deixa o joinha aí, compartilha o vídeo e não esquece de conferir a descrição do vídeo que eu vou deixar o link aqui do CD pra vocês, tá bom? Até a próxima. Fiquem com Deus. Está agora a mulher que amo? Será que está sozinha ou acompanhada? Só sei que aqui distante eu estou morrendo, morrendo de saudade dela. Tristes notícias do seu açoite, dizer que por não estar abraçado por ela, eu choro meu pranto escondido no colo da noite. Meu Deus, see.